pé é muito ruim, porque eu já vou saber que eu não vou mais movimentar com minha mão direita e não vou mais poder comer nadinha. E só eles botam na minha boca. O jovem que está em nossas imagens é o Ricardo, 17 anos de idade. O Ricardo acaba confessando que já praticou alguns furtos no quintal do mocinho. E o crime aconteceu exatamente na segunda-feira, por volta das 10 horas da manhã. O Ricardo, segundo conta em nossa reportagem, estava vindo do mato carregando algumas toras de madeira. E de repente ele foi atingido com um chute, com um pontapé pelo mocinho. Quando o Ricardo caiu, o mocinho o pegou, colocou debaixo do braço e mandou ele esticar a mão. Mas vamos voltar um pouquinho mais atrás. Há exatamente 8 dias, o Ricardo teria entrado no quintal do mocinho e furtado algumas tanjas. Já tinha fazido uns 2 dias. A confusão inteira foi exatamente... Você não tinha mais nenhuma confusão com ele? Não, não tinha mais nenhuma confusão com ele. Foi só por causa dessas tanjas. Aí, quando ele estava cortando a minha mão, ele dizia assim, e as tanjas estavam boas. Ele tá dizendo para ti? É, aí quando ele terminou de sair de cima de mim, que a mulher dele... Tirou ele... Cortar teu pescoço. Ia. Aí a mulher dele chega. É, aí a mulher dele chega, tira ele de cima de mim, e aí ele vai, pega assim, os dedos e fica cortando e fica dizendo, tá, e a tanja tava boa, miserável? A tanja tava boa? Além de tanjas, informações dão conta que o Ricardo também praticou alguns crimes como furto de galinha. E a própria vizinhança comenta que esse jovem já vinha praticando furtos há muito tempo na comunidade. Inclusive, vizinhos que acabaram se mudando por conta dos inúmeros furtos em suas residências. Neste vídeo que nós estamos mostrando para você agora, o Ricardo discute com um colega a autoria de um furto, a autoria de um crime. A discussão foi bastante acalorada. Pois bem, vamos retornar à segunda-feira, quando o crime bárbaro e cruel aconteceu. O mocinho, tomado pela raiva, dominado pela ira, acabou cortando com um patacho, um facão bem amolado. Ele cortou todos os dedos do rapaz e, em seguida, cortou também a mão direita. Isto é, o jovem acabou perdendo todo o movimento e os dedos ficaram espalhados por todos os lugares. O povoado Tabuqueiro, que pertence ao município de Pinheiro, ali nas proximidades do povoado Paraíso, povoado que é polo daquela região. A mãe, ao retornar da roça, onde ela estava quebrando coco babaçu para sustentar a família, e até mesmo a mãe não tem nada a ver com os crimes praticados pelo filho, ela se deparou com uma cena horrível, muito sangue e pedaços do filho espalhados por todos os lugares. Dedos, sangue e uma cena realmente de terror. Aquela mãe, no ato do desespero, ela tentou juntar, tentou colar os dedos do filho, mas não conseguiu. Ela começou a passar mal aos gritos, chamou a atenção de alguns populares, que imediatamente juntaram os dedos e correram para o hospital. Ao chegar na casa de saúde, Hospital Antenor Abreu, não teve mais muita coisa a se fazer, a não ser amputar uma das mãos, e a outra ficou praticamente sem nenhum movimento. O Ricardo conta em nossa reportagem que esse crime aconteceu devido aos furtos que ele cometeu e principalmente por causa de algumas tanjas. Mas antes de ouvir o Ricardo, nós vamos aqui ouvir vizinhos, parentes do agressor, da pessoa que acabou mutilando o jovem de apenas 17 anos de idade. Boa tarde, William Vieira.
Esse caso Taboqueiro que está repercutindo aí no interior e na cidade. Quero aqui também esclarecer um lado também do agressor, né? Que esse rapaz que foi cortado, as mãos foram amputadas. Esse rapaz, ele foi a terceira vez que ele entrou na residência desse rapaz. A terceira vez, ele já tinha avisado ele várias vezes que ele já tinha entrado lá. E todos os vizinhos dele, desse rapaz que foi cortado, ele já tinha invadido a casa. Teve alguns vizinhos que até foram-se embora de lá, do povoado Taboqueiro, porque já não aguentava mais de tanto esse rapaz estar entrando na casa e roubando o pessoal, os moradores. A população de Paraíso também vive revoltada com esse rapaz. E houve a fatalidade de acontecer que esse rapaz fez com esse ladrão. Porque ele já não aguentava mais. Já não aguentava mais de tanto esse cara entrar na casa dele para roubar. Eu concordo, ele errou ter mutilado as mãos dele. Mas ele já tinha invadido várias vezes a casa. Mas não dá lei para ele amputar as mãos do rapaz. Chega ao limite que você chega ao ponto que você não aguenta mais. Mas o Ricardo conta que não foi assim que esse crime aconteceu. Ele diz que estava vindo do mato e foi agredido de uma forma covarde e cruel. Ouça o que diz no leito do hospital o jovem de apenas 17 anos de idade, que conta detalhes deste crime que não justifica fazer justiça com as próprias mãos. Rapaz, eu tava vindo pra casa já, eu já tava dando a última caminhada já pra me descansar, pra me almoçar. Carregando lenha. Carregando dois touros de lenha. Os únicos dois touros que tinha lá, que eu fui buscar já pra mim tomar banho pra me almoçar. E aí quando eu venho e passo já debaixo já das mangueiras, ele me empurrou, agarrou meu braço, apoiou debaixo do joelho dele, que ele ia cortar isso bem daqui. Aí como eu puxei logo de vez, ele pegou só no meio da mão. Foi só por causa dessa estanja. Aí, quando ele tava cortando a minha mão, ele dizia assim, e a estanja tava boa. Ele Tá? dizendo pra ti. Aí quando ele terminou de sair de cima de mim, que a mulher dele tirou Cortar ele. teu pescoço. Ia. Aí a mulher dele chega. Aí a mulher dele chega, estila, tira ele de cima de mim, e aí ele vai, pega assim, assim os dedos. E fica cortando e fica dizendo, tá, e a estanja tava boa, miserável. A estanja tava boa. Foi Ele já assim. tem algum histórico de violência ali no povoado? Não, a primeira vez. E aí, Ah, é Taboqueiro. lá da boca ali, ele já tinha me batido. Aí na mesma hora ele saiu lá pro São Benedito. Ele já tinha te batido antes. Já tinha me batido de pau. Mas por quê? Hã? Por quê? Por causa da estanja. Foi por causa da estanja. Porque aí o pai dele disse que ele ia me deixar de cadeira de roda. Foi a primeira vez que você pegou tanja para poder Foi ajudar ele? só a primeira vez. Eu tava vindo já com fome demais, eu nem sabia que ele tava lá, eu apanhei 5 tanjas. E às vezes, muitas pessoas acabam tomando decisões impensadas e que com certeza prejudicam a vida por muitos e muitos anos. Algumas pessoas do lado do mocinho e outros do lado do Ricardo. Quem tem razão não se deve fazer justiça com as próprias mãos. Um crime foi praticado que não justifica um outro crime. A luta de uma quebradeira de coco é muito grande. Durante o inverno, chuva, no verão, sol, e ela corre o risco até mesmo de cair uma palmeira em cima, como muitas mulheres, muitas trabalhadoras já morreram quebrando coco babaçu, que o quilo não passa de R$ 1.
Essas quebradeiras de coco, mesmo a matéria-prima sendo muito valiosa, elas são desvalorizadas. Mas lutam todos os dias e o coco que costumam quebrar não dá para comprar um quilo de comida. Era exatamente o que a mãe do Ricardo estava fazendo, quebrando coco para sustentar a família. E não sabia que o filho aproveitava os momentos que ela estava fora para praticar alguns crimes. E ao retornar da sua luta, da sua lida, ela se deparou com o filho todo ensanguentado e os pedaços jogados no meio do mato. Entenda aí o desespero de uma lutadora, o desespero de uma mãe quebradeira de coco ao ver o seu filho mesmo praticando crimes, mas para uma mãe, filho é filho aqui ou em qualquer lugar e não importa o crime que ele venha a cometer. Agora você decide quem está com a razão, o agressor ou o agredido.